Sou Jin Sakai. E matei homens como vocês por toda a nossa ilha. Seu sangue vai banhar a ilha! Cuidado, Temuge. Não vai receber a recompensa do Kotun se morrer. Um golpe de sorte. Quero ver dar outro. Você matou homens em muitas terras, Temuge. Mas vai morrer aqui. Fantasma azul, passar! Fantasma vai dar aqui um baita. Fantasmas não vai hangar-lhes! Invasores! Vejam seu general! Fujam! Ou esse vai ser seu destino! Povos de Arikawa! Caçem até o último mongol! Não poupem ninguém! Uriarikawa! Matem todos! Matem eles! Cortem as cabeças! Foi! É uma fantasma! Todos pro portão! Avancem! Pelo fantasma! Detenham eles! Corram, covardes! Yuna! Salvamos a cidade. Agora, ajudamos o Lorde Shimura a salvar a ilha. Quem matou esses mongóis? Quem enfrentou o cerco? Quem salvou Arikawa? Fomos nós. Vocês não podem ficar aqui, só esperando os mongóis voltarem. Dizem que não são soldados, mas são guerreiros. Podemos derrotar os invasores e salvar nosso lar. Mas só se nos unirmos.